19. Juízes 16, 19 diz assim: então Dalila fez dormir Sansão nos joelhos dela, e tendo chamado um homem, mandou rapar-lhe as 7 tranças da cabeça, e passou ela a subjugá-lo, retirou-se dele sua força, e disse ela: os filisteus vêm sobre ti, Sansão. Tendo ele despertado o sono, disse consigo mesmo: sairei ainda esta vez, como dantes, e me livrarei. Porque ele não sabia ainda que já o Senhor se tinha retirado dele. Então os filisteus pegaram nele e lhes vazaram os olhos, e fizeram descer a Gaza, e amarraram-no com 2 cadeias de bronze, e virava um moinho cárceres. E o cabelo de sua cabeça, logo após ser rapado, começou a crescer de novo. Deixa aberto em Juízes 16, não feche, feche apenas os olhos. Querido Deus, Santo Deus, como carecemos do Senhor, como carecemos da sua misericórdia e da sua graça, e eu peço que despeje ela aqui essa noite. Ajuda-nos, Senhor, pois estamos tão fracos, às vezes nos sentimos tão sozinhos, tão desamparados. Consola-nos essa noite. Toma atenção do seu povo que anda tão disperso. Toma os corações deles. Toma as mentes deles. Que eles fiquem compenetrados em tua palavra. E sejam revestidos de um santo temor e uma santa reverência diante do Senhor. Senhor, eu estou aqui. Nós estamos aqui. Mas tu estás aqui. Eu estou falando, nós estamos falando, mas o Senhor falará, o Senhor bradará dos céus, anunciará a nós a sua palavra. Ó Deus, tem compaixão de nós. A despeito dos nossos pecados, mova poderosamente, porque não temos outra esperança além de ti. Tome todas as mentes e corações cativo a tua palavra. Faz teu reino avançar. Receba a glória para si. E de alguma maneira nos conforma a imagem do seu Filho. Em nome de Jesus. Amém. Presta atenção aqui. Eu vou ver se pela graça de Deus eu consigo contribuir com você através dessa palavra. Eu abri em Hebreus 11, e esse capítulo é chamado por muitos de a galeria dos heróis da fé, porque ela narra, o escritor de Hebreus, ele fez questão de dar ênfase na vida piedosa, vivida pela fé dos santos do Antigo Testamento, para estimular e encorajar os destinatários da carta aos hebreus, os hebreus. E ele vai dar ênfase e dizer que o fator que fizeram com que esses homens prevalecessem, foi a fé. A fé. A fé deu vitória a eles. Ânimo, força, coragem. E eu vou me apropriar desse texto no final da mensagem. No final, novamente, eu voltarei para ele. Paralelo a esse texto, eu abri em Juízes capítulo 16. Para falar sobre o quê? Eu vou falar um pouco essa noite sobre fraqueza. Essa palavra é para você que está fraco, para você que se sente fraco, para você que se enfraqueceu ao longo da sua caminhada cristã. Gostaria que todos prestassem atenção, porque a minha oração é que todos essa noite, sem exceção,
fossem consolados, visitados, agraciados. Nós não somos de ferro, somos de carne e osso, somos cristãos, sim, somos salvos, sim, mas continuamos caindo, pecando, esmorecendo, enfraquecendo e pensando em voltar atrás. E muitas vezes nos deparamos num estado de aguda, intensa fraqueza. E a nossa trajetória, a trajetória da vida cristã, não é feita só de homens fortes, momentos fortes, vitoriosos. Ela é feita de altos e baixos. O gráfico da nossa vida não é sempre uma crescente, uma constante crescente. O gráfico da nossa vida, às vezes, é marcado por altos e baixos. Quem nunca caiu? Quem nunca esmoreceu? Quem nunca pensou em voltar atrás? E às vezes você está marcado por esse período, período de fraqueza. A nossa vida é uma constante batalha. O apóstolo Paulo fala: combati o bom combate. Ele está falando a respeito do ministério. O ministério é uma batalha. Você luta para pregar o evangelho, luta para ganhar almas, luta para discipular seus filhos, luta para manter em ordem seu casamento, luta para tocar sua igreja. Você luta, combate no ministério. A Bíblia diz também que você luta contra a carne contra o espírito, e é uma luta renhida, ferrenha, é um combate árduo, os desejos da carne contra os desejos do espírito, as inclinações, a sedução, a cobiça, a queda, os desejos da nossa natureza, travam com o nosso novo homem, uma batalha ferrenha. A Bíblia diz também que nós lutamos contra o diabo. A luta é no ministério, a luta é contra a carne, nossas inclinações, a luta é contra o príncipe das trevas, forças demoníacas, setas, dardos, sedução, acusação, opressão maligna de um ser invisível espiritual. A Bíblia também diz que nós lutamos contra o pecado. Não resistisse até o sangue combatendo contra o pecado. Lutamos contra o pecado. Lutamos contra a carne. Lutamos contra o diabo. Combatemos no ministério. Vida cristã é um constante combate. É uma caminhada árdua, cheia de surpresas, de oponentes, de obstáculos, intensa, que não nos dá trégua um segundo sequer. Mas depois de tantos anos de luta, de caminhada, tantos anos, nós nos deparamos com períodos de fraqueza, momento onde a nossa força mingua, ela simplesmente se vai, perdemos a pegada, perdemos o ritmo, a força, o ímpeto, a determinação, e às vezes nos deparamos num estado de esgotamento, estresse, saturação. Acontece conosco isso. Como Davi no Salmo 32: o meu vigor se tornou como sequidão de estio. O vigor se foi, esgotou-se a nossa força. E essa mensagem é para você, que está exatamente atravessando esse período, esgotado, sem forças para reagir, sem forças para lutar, sem forças para esboçar uma reação diante das adversidades, dos intempéries que você está enfrentando. Talvez a Igreja de Cristo, em toda a terra, está passando por esse momento,
está cercada de corrupção, cercada de engano, cercada de bombardeios de toda sorte, quer naturais, quer espirituais. E muitas vezes ela se pega sem forças, sem condição de reagir, sem norte, talvez ferida e moída pelos combates diários que duram anos, talvez porque a força de Deus nos deixou um pouco, e nos tornamos assim, fracos. E eu vou usar a história de Sansão para ajudar você. Sansão experimentou todos os níveis de fraqueza que um homem pode experimentar. Sansão conheceu o fundo do poço. Sansão perdeu toda a força, em todas as áreas. Sucumbiu, se abateu. Mas a Bíblia diz que no final da história, ele recobrou suas forças. Como ele fez isso? Vamos aprender com Sansão. Eu acredito que ele, a partir de hoje, vai ser um dos personagens que você mais vai se identificar. Quando se fala de Sansão, você pensa apenas na sua força colossal física, mas se esquece da humanidade de Sansão. Ele é sujeito às mesmas paixões como nós, homem de carne e osso, frágil como nós. A minha oração é para que todos os fracos aqui, abatidos, desencorajados, oprimidos, sem ânimo, sejam revigorados, sejam fortalecidos pela graça de Deus. Vamos experimentar, ver a história de Sansão. Sansão era conhecido pelo quê? Pela sua poderosa força, pela sua força descomunal, colossal. Mas nós, lendo a história, nós entendemos que, de repente, Sansão perde toda a sua força. E a semelhança dele, você pode estar assim, sem forças para orar, sem forças para jejuar, sem forças para crer, sem forças para caminhar. Perdeu a força. A única coisa que restou em você é a própria concepção da fraqueza. A única coisa que restou em mim é conseguir enxergar que eu estou fraco. É só isso que eu estou. Isso não me foi tirado. A consciência da minha própria fraqueza. Sansão experimentou todos os níveis de fraqueza. Assim como você. Você pode também estar experimentando os mesmos estágios, os mesmos níveis de fraqueza que Sansão. Vamos ver. Primeiro, Sansão experimentou fraqueza física. Olhe comigo o verso 19. Então Dalila fez dormir Sansão nos joelhos dela, e tendo chamado um homem, mandou rapar-lhe as 7 tranças da cabeça. Passou ela a subjugá-lo, e retirou-se dele a sua força. Até aí. Primeira área da fraqueza de Sansão: fraqueza física. Sansão era conhecido pela sua força muscular, física, pela sua imponência física. Verso 19 diz que ele retirou-se dele a força, a sua força. Talvez você está assim, passando por uma tremenda fase de fraqueza física. Não tem força física, não tem força para limpar uma casa, não tem força para exercer seu ofício, seu trabalho, seu rendimento na empresa caiu, você não consegue ter mais o mesmo rendimento, não consegue ter mais a mesma aplicação, não tem forças, perdeu a força física. Não tem forças mais para cuidar de uma casa, sem forças para limpar uma casa, lavar uma roupa, governar os filhos. Alguma coisa te causou fraqueza física.
Talvez você foi acometido por uma enfermidade, os exames detectaram uma doença, e aquilo está molestando você. Você está sob efeito de remédios, está febril, está com infecções, complicações nervosas, complicações no seu corpo, estão te abatendo muito fisicamente. Você não é mais aquela pessoa forte, determinada, robusta, ativa, alegre, mas está passando por um período de grande fraqueza física, um cansaço exagerado. Aqui, quando os inimigos vieram pegar Sansão, ele não conseguiu se defender, eles pegaram ele. Por quê? Os reflexos de Sansão foram comprometidos. Talvez você está assim, sem reflexo, perdeu os reflexos, o poder de reação, a força para lutar, para se defender, para exercer suas tarefas, está tomado de um profundo abatimento e de uma profunda fraqueza física, fica cansado com facilidade, se prostra e se abate diante das tarefas do dia, com facilidade. Talvez até em âmbito ministerial, sem forças para visitar alguém, sem forças para evangelizar alguém, sem forças para pregar, sem forças para exercer seus ofícios, sem forças para atuar no serviço cristão. Sansão conheceu a fraqueza física, estava prostrado. Não seria esse o seu quadro? Será que você não está aqui entre nós enfermo, debilitado, doente, sob efeito de remédios, foi diagnosticado doenças? Será que alguma força, o estresse, o cansaço não te dominou, de forma que você não se consegue se recuperar, não consegue ter energia, vigor, e a sua parte física está comprometida, parte física está afetada de tal ponto, que está comprometendo seu desempenho na empresa, seu desempenho na escola, seu desempenho na igreja, seu desempenho como marido, seu desempenho como esposa, seu desempenho como filho, seu desempenho em casa. Só, pastor, eu estou num profundo estado de fraqueza física, física. Talvez seja até espiritual, que está causando a fraqueza física, uma opressão maldita, tão maligna, tão intensa, tão poderosa, que não deixa você sair da cama, que enfermou você, escravizou você, e não deixa você sair desse estado. Esse foi o primeiro estágio. Segundo estágio da fraqueza de Sansão, ele experimentou a fraqueza espiritual. Acompanhe comigo o verso 20. E disse ela: os filisteus vêm sobre ti, Sansão. Tendo despertado seu sono, disse consigo mesmo: sairei ainda essa vez, como dantes, e me livrarei. Porque ele não sabia ainda que já o Senhor se tinha retirado dele. Outras traduções: que o Espírito de Deus havia se ausentado dele. Segundo estágio, fraqueza espiritual. Fraqueza espiritual. Ele não sabia, mas o Espírito do Senhor havia se extinguido da vida dele, se ausentado. Primeira Tessalonicenses diz, capítulo 5, não extinguais o Espírito. O que é isso? O crente, quando se converte, recebe o Espírito Santo e uma capacitação sobre ele, para que ele combata o combate da vida cristã, mortifica a carne, vença o pecado, tenha poder de oração. E quando Paulo dá essa ordem, não extinguir, significa que esse poder que reveste o crente pode ser diminuído, apagado, extinguido. Foi o que aconteceu com Sansão.
Sansão experimentou fraqueza espiritual. Fraqueza espiritual. O espírito que o fortalecia, o capacitava, o enchia, se foi. Extinguiu-se. Esvaiu-se. Perdeu a força. Talvez esse seja o seu quadro. Pastor, eu estou sem força espiritual. Eu não tenho força para orar. Eu não consigo orar. Eu não tenho forças para estimular uma oração mais extensa e mais intensa. Tanto em tempo quanto em profundidade. Eu não consigo orar. Minhas orações são entediantes, repetitivas, fracas. Eu tento orar e nos primeiros 10 minutos eu já sou vencido pelo cansaço, pelo desânimo, pela carne. Logo eu desisto. Ou quando eu oro, pastor, eu oro uns 30, 40 minutos, mas é uma oração tão seca, tão vazia, tão pobre, tão árida, trôpega, capenga, fraqueza espiritual. Eu não consigo mais ler as Escrituras. Quando eu leio as Escrituras, eu não consigo entender, eu não consigo interpretar, eu não tenho vontade de ler, fome para ler, e eu não consigo entender as Escrituras. O que Sansão, o que o texto pode nos trazer aqui, quando o espírito se extingue, insensibilidade espiritual. Talvez você está insensível espiritualmente, não é mais sensível à voz de Deus, não é mais sensível ao Espírito Santo, não é mais sensível ao mundo espiritual. Essa sensibilidade também aponta para o discernimento. Perdeu o discernimento. Note que a Bíblia fala, e Sansão não sabia que o Espírito havia se ausentado dele, nem viu, não conseguiu discernir. Talvez você está sem discernimento, interpreta tudo de modo natural, perdeu aquela ótica, aquele prisma espiritual, aquele sentido aguçado do Espírito, por causa da fraqueza espiritual. A fraqueza espiritual nos leva à perda do domínio próprio, Gálatas 5:22. A capacidade de exercer domínio sobre a nossa natureza significa que você vive abatido, desequilibrado, descontrolado, ansioso, irado, carnal. Porque você está experimentando fraqueza espiritual, e o Espírito agora não mortifica mais a sua carne, e todas as suas faculdades estão descontroladas, desequilibrado emocionalmente, cheio de medo, de temores, compulsões carnais que você não domina. Pastor, estou fraco espiritualmente, eu levo uma surra do pecado, eu caio nos menores pecados. Estou sem força para lutar com esse pecado, sem força para resistir àquela tentação, sem força para dizer não ao diabo, sem força para resistir às setas, sem força para orar, sem força para jejuar, sem força sequer para vir a um culto, e quando eu venho eu não consigo levantar a mão no louvor. Eu estou muito fraco, muito abatido. Romanos 8:26 diz que não sabemos orar como convém, mas o Espírito nos assiste em nossas fraquezas. Logo, se eu estou fraco espiritualmente, eu não consigo orar. O Espírito que faz orar está extinto. Eu não consigo mortificar a carne. Se pelo Espírito mortificar as obras da carne, viverei. Uma vez que eu estou fraco espiritualmente, não consigo mortificar meus impulsos. Eu não estou querendo olhar quase ninguém no rosto. Por quê? Porque eu estou muito eu não estou muito Cristo, não está mortificado o meu eu, e a beleza de Cristo manifestando, o meu eu está vivo, eu tenho medo do meu sorriso, meu olhar, minhas palavras, estão carregadas de velho homem, porque não estão sendo mortificadas. Às vezes eu tenho medo de ser estúpido com alguém, imoral com alguém, mal educado, o grosso, estou fraco, eu não tenho nada para oferecer. Não fala de Deus comigo não, não me pede oração, não. Eu não sei, perdi, estou fraco. A própria leitura da Bíblia
O Espírito, quando vier, vos fará lembrar tudo quanto tenho dito. O Espírito aponta para as Escrituras. Se eu estou fraco, esse livro não tem significado nenhum para mim. Eu passo por essas linhas, eu não entendo nada, eu não sei nada desse troço. Eu estou fraco espiritualmente. Era o estado de Sansão. Primeiro, fraqueza física. Não conseguia se desvencilhar dos soldados filisteus. Agora, fraqueza espiritual. Não, será que você não está assim, meu irmão? Pastor, ser crente é isso aqui mesmo? O quê? Isso, esse negócio que eu estou... O quê? Ser crente é isso? Eu não tenho experiência nenhuma com Deus? Eu não vejo milagre? Não consigo orar, não consigo ler, eu vou no culto, não estou entendendo nada que estão pregando. Vou para minha casa, assisto televisão, está chato, vou para a internet, está chato, tomo um café, vou na cunhada, vou... Não, ser cristão não é isso. Fraqueza espiritual. Espírito se extinguindo. Jesus veio para que tenhamos vida e tenhamos com abundância. Efésios diz... Não embriagueis com vinho, mas enchei-vos do Espírito. Paulo orando diz para que todos sejam cheios de toda a plenitude do conhecimento de Deus. Do seu interior, disse Jesus, fluirão rios de água viva. Isso é fraqueza. Você está experimentando fraqueza. A fé não é tão racional assim, não. Não é tão previsível. A fé e a vida cristã, ela é transcendente. Ela é em campo espiritual. Terceiro, estágio da fraqueza. Sansão experimentou fraqueza emocional. Acompanhe comigo o verso 21. Então os filisteus pegaram nele, e lhes vazaram os olhos, e os fizeram descer a Gaza, e amarraram com duas colunas, amarraram com duas cadeias de bronze, e virava um moinho no cárceres. Fraqueza emocional ele experimentou. Como você sabe? Há pelo menos três razões aqui, porque Sansão foi no fundo do poço emocionalmente. Ele conheceu também a fraqueza emocional. Há três razões para isso. Primeiro, a Bíblia diz que cortaram os cabelos de Sansão. Sansão mudou a aparência, raparam a cabeça dele, mudou a aparência, talvez uma deformidade física, uma sequela de um acidente, uma sequela de uma cirurgia, de um choque, de uma agressão física, que molestou, marcou você, e comprometeu de certo modo seu físico, sua aparência. Sansão é aquele homem exuberante, com aquelas tranças longas, lindas, agora estão cortadas, estão com a cabeça rapada. Talvez você passou por isso, algum trauma, algum acidente, algum pós-cirúrgico, alguma violência física, talvez aumentou o peso demais, envelheceu, talvez tenha os movimentos do corpo comprometidos, você não é mais aquela pessoa alegre, feliz, saudável, ativa, por causa de uma doença, no exame, falência econômica, quebra da empresa, agressão no lar, física, e de alguma forma afetou seu corpo, seu físico, a sua aparência. Sansão não era mais o mesmo. Estava meio irreconhecível, cabeça rapada, esquisito. Talvez você olhe no espelho, eu mudei, eu não sou mais a mesma, o mesmo. Ou talvez você herdou uma sequela, vítima de alguma coisa. Segunda razão porque ele estava com fraqueza emocional: perda da liberdade. Sansão nunca ficou preso na vida. Sansão
nunca foi limitado, nunca teve imposição sobre ele alguma. Agora, teve o seu direito de liberdade privado, foi vencido, subjugado, derrotado, preso, trancado. Você está agora limitado. Seus direitos foram tirados. Você perdeu o direito, perdeu o arbítrio, está vencido, trancado numa masmorra. Terceiro, olhos vazados, perda da visão. Imagina Sansão, preso num calabouço, cabeça rapada, cego, olhos furados, cego. O que significa isso? Fraqueza emocional. Sansão entrou em depressão. Aquele homem virtuoso agora está abatido, cabeça raspada, olhos furados, preso como um malfeitor, com seu direito de liberdade negado. Ele entrou numa profunda depressão. Talvez você está assim, pastor, se eu te contar, pastor, para eu sair da minha cama, é uma dificuldade, você não está vendo o tanto que eu engordei? Ah, o que tem? Depressão. Você não está vendo eu levantar e toda hora para lá? Para quê? Tomar remédio, para quê? Depressão. Você não está vendo que eu não estou vindo na igreja? Por quê? Depressão. Depressão. Fraqueza. Perdi o controle emocional. Estou fraco. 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 Agora Sansão estava num calabouço, mofando, esquecido, abandonado. Talvez você está assim. Eu não tenho ânimo. Eu não tenho alegria. Eu perdi, eu estou fraco emocionalmente. O senhor quer ver? Conversa comigo, para o senhor ver. 5 minutos e eu já fico abalada. Chega perto de mim, não me conta uma notícia negativa. Eu estou desequilibrado. Estou em depressão. Talvez você experimentou este estágio da fraqueza. Uma pessoa que não resiste mais notícias, pastor, o gordinho lá da Coreia vai mandar bomba em todo lugar. Fraqueza, sensível emocionalmente, abalado. E aí tem tanto desdobramento que eu não sei nem, pessoa fraca emocionalmente, às vezes ela não reage com recuo, ela reage com agressão. Ela agride, ela se volta contra a sociedade de forma violenta, se volta contra a esposa com agressividade, de forma violenta, se volta contra os filhos, se volta contra tudo, todos. Isso é fraqueza emocional. Às vezes, a fraqueza é mostrada na parte ofensiva, descontrole, ira, insanidade, perda dos sentidos, fraqueza emocional. Ou às vezes é de forma passiva. Eu não vou lá porque vão falar alguma coisa e eu não quero ouvir nada. Sansão estava irreconhecível. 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 Fraqueza emocional. Talvez você está assim, você se esquiva. Eu não quero ouvir nada, eu não quero falar com ninguém, eu não quero ver ninguém. Começa a se antissocializar. Não, não quero ir ter gente, não quero ver gente, não quero abrir minha casa para gente, não quero visitar gente, não quero falar. Responde, você liga, não atende. Você manda mensagem, não responde. Não, fraqueza emocional. Sansão experimentou. Seria o seu caso? E não é um ou outro, tal, tem vários desdobramentos que pode pegar você.
Quarto estágio da fraqueza de Sansão. Fraqueza moral. Acompanha comigo o verso 25. Alegrando-se-lhes o coração, disseram: mandai vir Sansão, para que nos divirta. Trouxeram Sansão do cárcere, o qual os divertira, quando fizeram estar em pé diante das colunas. Fraqueza moral. Sabe o que eles fizeram, os filisteus? Sansão estava preso no calabouço, com correias de bronze, correntes de bronze, cego, sem cabelos. Eles estavam festejando. Chama o Sansão, para nós divertirmos com ele. E ele foi puxado ali, e ficou lá, no picadeiro, e todo mundo, zombando de Sansão. Fraqueza moral. Aquele homem, conhecido como o homem mais poderoso do mundo, uma montanha de músculos, um homem invencível, uma beleza invulgar, suas tranças, seus músculos, sua força, nunca foi tocado por um homem, matou 1000 homens com a queixada de jumento, trancou a porta de cidade, incendiou o milharal do inimigo, agora estava ali, cego, cabeça raspada, preso, como um palhaço. O orgulho de Sansão foi ferido. Fraqueza moral. Você não é nada. Você não é ninguém. Você despencou. Você é um falido. Você é um quebrado. Você é um fracassado. Você como pai é um fracasso. Você como marido é um fracasso. Você não dá sustento para ninguém. Você não consegue sustentar teus próprios filhos. Não consegue dar nada para tua esposa. Fraqueza moral. Imagina a vergonha, as bochechas de Sansão. Que vergonha. Sem poder se defender. Sem poder esboçar reação nenhuma. Falido. Quebrado. Agora ele estava magro. Cheio de cicatrizes. Triste. Um homem que estava por cima, agora está por baixo. Perdeu tudo o que tinha. Agora Sansão é uma vergonha. Talvez foi assim com você. Você esteve por cima. Foi um grande empresário. Foi um homem saudável. Uma mulher dinâmica. Uma mulher de oração forte. Um homem santo. Um ganhador de almas. Uma pessoa proficiente. Uma pessoa ativa. Mas de repente tudo desaba. Você vai à falência. Quebra tudo. Perde o fio da meada. E faz uma lambança e desaba. Torna-se uma vergonha moral, fraqueza moral, orgulho é ferido. Eu falei na provisão do meu lar, eu falei na liderança da minha casa, falei na liderança dos meus filhos, eu falei com o marido, eu falei com a minha esposa, fraqueza, eu não tenho forças para me erguer, eu caí, eu despenquei, eu perdi tudo. Era o estado de Sansão. Os níveis de fraqueza que ela experimentou. Talvez você está assim, talvez você está querendo gritar por dentro: meu Deus, pare de descrever minha vida. Qual dos estágios você se reconhece aqui? Qual? Todos! Sem exceção! Estou fraco fisicamente. Estou fraco espiritualmente. Estou fraco emocionalmente. Estou fraco moralmente. Sansão conheceu todos os estágios da fraqueza. Talvez você está assim, você é crente em Jesus, é fiel, foi fiel, e agora está atravessando esse espectro horroroso, e como um poço lamacento cheio de tentáculos te tragando para dentro, você não consegue se desvencilhar, não consegue sair,
porque não tem força alguma física, emocional, espiritual, e vai afundando, afundando mais e mais, e sucumbindo, está como Sansão, uma vergonha, um caco, preso dentro de uma masmorra escura, insalubre, irreconhecível. Como vencer? Como sair disso? Como lidar com isso? Como mudar o cativeiro? Como Sansão conseguiu mudar um quadro terminal como esse? Como? Como ressurgir? Como vencer? A carta aos Hebreus é que tem a resposta. Ela mostra, porque ela começa no verso 11, capítulo 11, verso 1, mostrando o que é a fé. Então ela entra na galeria e vai falando de personagens que protagonizaram os feitos heróicos pela fé. No verso 33 em diante, ela separa o momento para falar de Sansão. Marca aí, porque vamos voltar, marca, volta para Hebreus 11. Hebreus 11, 33. Os quais, por meio da fé, olha o que causou a vitória deles, através da fé, subjugaram reinos, praticaram a justiça, obtiveram promessa, fecharam boca de leões, extinguiram a violência do fogo, escaparam ao fio da espada, opa, da fraqueza, tiraram forças, deixa aberto aí. O texto, o capítulo vai narrando homens que obtiveram grandes triunfos, grandes vitórias no Antigo Testamento. Quando diz assim que, nesse versículo, homens que da fraqueza tiraram forças, está se referindo a Sansão, da fraqueza, do calabouço, das tranças cortadas, dos olhos vazados, das cadeias de bronze que o prendiam, no estado de inércia, num profundo desespero, fraqueza, Sansão se tirou força. Vamos ver comigo algo aqui da matemática, da física. De terra só pode se tirar o quê? Terra. De água se tira água. De fraqueza se tira fraqueza. Aqui está dizendo não, de fraqueza, se extraiu força. Como isso é possível? Como da fraqueza, porque fraqueza gera fraqueza, força gera força. Aqui diz que não, que esses homens, da fraqueza, retiraram forças. Como isso pode ser possível? Foi o caso de Sansão. Do estado de profunda fraqueza, ele tirou força. A resposta está, pela fé. Pela fé, tiraram forças da fraqueza. Como Sansão venceu isso? Pela fé. Como Sansão conseguiu mudar aquele quadro? Pela fé. Como Sansão extraiu da fraqueza forças, os quais? Pela fé. Mas como é essa fé? Vamos para o capítulo 12 de Hebreus, olha o 12:1, portanto nós, visto que temos a rodear-nos de tão grande nuvem de testemunha, desembaraçando-nos de todo o peso do pecado que tenazmente nos assedia, corramos com perseverança a carreira que nos está proposta, olhando firmemente para o autor e consumador da fé. Como que o autor prossegue? Ele dá o exemplo dos heróis da fé, e agora ele se volta para a igreja que está recebendo a carta. Vocês viram
Vocês viram o exemplo de Abraão, viram o exemplo de Moisés, viram o exemplo de Baraque, Jefté, viram o exemplo de Débora, viram o exemplo de Davi, agora viu como eles venceram, como? Eles venceram pela fé. E agora, visto que temos um tão grande nuvem de testemunha, olhem para os exemplos deles, vejam o exemplo deles, como eles venceram seus oponentes pela fé, e sigam agora vocês a mesma carreira. Deixem o embaraço que tenazmente assedia, o embaraço, os embaraços dessa vida, aquilo que prende você, aquilo que engessa você, deixe isso e corra a carreira que está proposta. Então, primeiro ele dá uma ordem: gente, deixe de lado os embaraços que tenazmente assediam, e o pecado. Então, primeiro, uma das coisas que pode estar impedindo você de sair desse estado são os embaraços, são os afazeres, são as futilidades, alguma coisa que você está envolvido, que está prendendo você, amarrando você, e o autor diz: desvencilhe-se disso, deixe isso. Segunda coisa que ele está dizendo é o pecado. O pecado pode ser a causa da fraqueza, o pecado pode ser a causa. Foi assim com Sansão. Primeiro ele se envolveu com o quê? Com mulheres, filisteias, prostitutas, Dalilas, que o embaraçou. Segundo, o pecado tocou no corpo de leão morto, matou muita gente, adulterou. Essas duas coisas foram a razão de levar Sansão à fraqueza. E o autor diz: tira os embaraços e o pecado. Não, mas o senhor não está falando que a causa é a fé de tirar a força da fraqueza? Sim. Agora, da onde que eu extraio fé? Primeiro você tira os embaraços e o pecado, e olhe para o autor e consumador da fé. Qual que é a ideia aqui? Coloque sua confiança nas promessas do Senhor. Coloque seus olhos na santa palavra. Coloque os seus olhos. Ele prometeu que iria concluir a obra que começou. Ele prometeu que livraria você do mal. Ele prometeu que traria seus familiares com você. Confiança. E é isso que gera fé. E é isso que gera força nas pessoas. Vamos ver se aconteceu isso com Sansão. Volta lá. Arrependimento e fé. Quer ver? Vamos ver. Juízes 16, verso 28. Sansão clamou ao Senhor e disse: Senhor Deus, peço-te que te lembres de mim e dá-me força só esta vez, ó Deus, para que me vingue dos filisteus, ao menos por um dos meus olhos. Como Sansão da fraqueza tirou força? O verso 28 mostra a oração de Sansão. Primeiro, é uma oração de arrependimento. Senhor, clamo que peço só dessa vez, lembra-te de mim. Sansão se arrependeu, deixou o embaraço e o pecado que tenazmente o assediava. Ele se arrependeu, ele abandonou aquele pecado, ele se arrependeu do que ele tinha feito. Segundo, ele olhou para o autor consumador da fé, para que me vingue dos filisteus, ao menos por um dos meus olhos. Sansão estava dizendo: Senhor, tu és o Deus de Israel, esta não é a posição do teu povo, o inimigo não pode triunfar sobre o teu povo, lembra-te de mim, para que eu vingue ao menos um dos meus olhos. Qual que foi o resultado? Verso 29, abraçou-se pois Sansão com duas colunas no meio, em que sustinha a casa, e fez força sobre elas, com a mão direita em uma, e com a mão esquerda em outra, e disse: morra eu com os filisteus. Inclinou-se com força, e a casa caiu sobre os príncipes, e sobre todo o povo que estava nela, e foram mais os que matou na sua morte, do que os que matou
na sua vida. A força recobrou. Ele recobrou a força. Ele recobrou a força. Irmão, a palavra para você é: como eu vou tirar da fraqueza e força? A força. Pela fé. O que é fé? O que seria essa fé? A questão é que todos seguiram a Deus com coragem e firmeza, independente dos resultados terrenos. Eles depositaram sua confiança nele, Cristo, e em suas promessas. Irmão, é só olhar para o autor consumador. Sansão ali naquele estado putrefado, carcomido, todo perdido, lamaçal, esquecido, conhecendo todos os estágios da fraqueza. De repente Sansão disse: não, eu sou circuncidado, eu tenho um pacto, sou nazireu de Deus, há promessas para Israel, meu Deus é grande em força e forte em poder. Esse não é o estado final da igreja, não é o estado final de um santo, não é o que Deus prometeu para o povo. Não, eu vou me erguer, eu vou sair disso aqui, Deus tem promessas para mim. E a Bíblia diz que o cabelo começou a crescer, ele disse: leve-me até as colunas. Então a força se apoderou de Sansão, de tal modo que ele rompeu, ele moveu as colunas do lugar, e matou mais gente ali do que em toda a sua vida. O Senhor está dizendo: ei, como tirar forças desse estado? Como reverter esse quadro? Como sair desse lamaçal? Como vencer a depressão? A baixa autoestima? O complexo de inferioridade? A força muscular física? A força moral? Como recuperar a dignidade? A hombridade? Como voltar a ser forte espiritualmente? Ser uma referência espiritual? Pela fé. Olhe para o seu Deus. Olhe para as promessas. Olhe para a palavra dEle. Olhe para Ele. Eu, Senhor, não mudo, ó Israel, ó Jacó, por isso não sois consumidos. Olhe para Ele. O diabo não tem a última palavra, a morte não tem a última palavra, o pecado não tem a última palavra. É isso. Lamentações 3,16 diz: quero trazer à memória aquilo que dá esperança. Ei, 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 Deus não esqueceu de você. Ei, ei, Deus está vendo você. Ei, ei, Deus não terminou o plano dele com você. É essa a palavra. Aviva a tua fé. Olhe para as promessas. Deus já deu palavras a você. Já entregou palavras a você. Já deu projetos a você. Desengavete os projetos. Traga a memória de novo essas palavras. Traz à luz de novo essas promessas. Essas, recite-as, ore por elas, traga a sua memória e recobre tua força, recobre teus ânimos. Como se Deus dissesse assim: ei, quem disse que eu não vou salvar tua família? Ei, quem disse que eu vou deixar teu marido para o inferno? Quem disse que eu vou deixar teus filhos? Quem disse que eu não sou poderoso para curar você? Quem disse que eu não posso mudar esse cativeiro? Quem disse que eu não posso mover nesses papéis céu e terra? Deixe o embaraço e o pecado e corra e olhe para o autor e consumador da fé. Olhe para as promessas, olhe para o poder dele, olhe para a misericórdia dele, olhe para o amor dele. Foi isso que Sansão fez. É a fé, meu irmão, é a fé. E o que é fé nesse contexto? O que é? É, eu preciso ver alguma coisa, né? É, Sansão não viu nada não, Sansão só viu a coisa preta, dentro do calabouço. É, eu preciso tocar igual quando Sansão não tocou em nada não. Então o que é fé? Certeza de coisas que se espera, convicção de fatos que não se vê. Sabe o que é fé? Ele disse, está dito. Ponto final. Ele prometeu. Está prometido. Ponto final. Aí aonde que entra a fé? Ele prometeu, prometeu. E ele é poderoso para cumprir. Deus não se esqueceu de Sansão quando Sansão disse:
lembra-te de mim, só mais essa vez, o Senhor, é claro que eu vou lembrar, sempre me lembrarei de uma alma arrependida, que lança sua confiança em mim, nunca me esquecerei, esteja no estágio mais fraco, no último estágio da fraqueza, eu me lembrarei, eu estenderei a mão, eu ressuscitarei, eu revigorarei. Pensa, um homem naquele estado fez mais naquele momento do que em toda a sua vida, pela fé. Pela fé. Como você está hoje? Sabia que Deus tem promessas para você? Olha aqui, eu aqui de cima não vejo ninguém. Quem está aí? Não dá para reconhecer todo mundo. Tem uns ali, um bolinho ali, outro ali. Quem é você? Eu não sei onde você mora. Quanto você ganha por mês? Quantos filhos você tem? Eu não sei. Tem comida na sua casa na hora que você chegar? Qual que é o teu carro? Será que está lá ainda? Deus sabe. Deus sabe, está aí do teu ladinho. Tem a sua ficha inteirinha na mão dele. Sabe? Sabe o que você tem passado. Sabe quem você é. Sabe até onde você aguenta. Sabe por que lágrimas têm escorrido? Sabe o que nos cantos da casa você clama e chora? Senhor, até quando? Senhor, intervém. Senhor, vem com a tua providência. Ele sabe. E Ele escolheu hoje para levantar você, para tirar você do calabouço, para quebrar essas correntes, para te dar vista de novo, para fazer teu cabelo crescer e para botar de novo em você a força do teu espírito. Como, pastor? Pela fé. Lança sua esperança nele, lança sua confiança, recita as promessas, se apodera delas. São para você, são para hoje, são atuais, são poderosas, são para a igreja, é para nós, são vivas, são eficazes, são poderosas para levantar qualquer um do estado que esteja. Confie nelas, creia nelas, reivindique elas e olhe para Ele, o autor delas, o consumador delas, para que elas alcancem você. E você vai pôr a mão na cabeça, vai sentir os cabelos crescendo, o espírito te revigorando, e a força virá da fraqueza. Feche os olhos, curva a sua cabeça. Diga para Deus, eu estou com você.